아니, 무섭지도 않았어요? 그 어린 나이에. 그 멤버도 없고 아. 오롯이 혼자에 다 저보다 훨씬 20살, 30살 많으신 나이가 많고. 분들하고 계속 나도 어른인 척을 하면서 그 상황을 버텨야 됐던 게 저는 좀 가장 힘들었던 것 같아요. 심지어 그때는 국제전화 카드가 있어야 통화가 너무 힘들었죠. 한 1년 정도는 엄마랑 편지를 주고받았어요, 진짜. 아, 맞아. 손편지를. 그랬어요. 한달 정도였을 텐데. 한달 동안. 엄마랑 통화했는데요. 엄마가 되게 서운해. 엄마가 서운해서. 정말 외롭고 힘들었을 것 되게, 같은데. 지금 생각해보면, 와, 어떻게 그걸 버텼을까? Fala com a gente, qual é a sua E isso análise? aí, O que a gente? gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre o debut do Baby Monster. Afinal de contas, a idade dessas meninas é meio problemática. Eu acho que de uns anos pra cá, como a gente tem muito novo K-pop stan que tá acompanhando aí o nascimento de diversos grupos aí, a gente tem percebido que a idade média dos grupos tá diminuindo, né? Sempre a gente teve maquinês bem jovens nos grupos, mas eles eram a exceção. A regra eram pessoas, assim, maiores de idade ou chegando na sua maioridade. E dessa vez a gente tá vendo grupos onde a gente tem, sei lá, uma, duas pessoas maiores de idade, todo mundo é muito adolescente ainda. E aí, com a chegada do Baby Monster e os video reviews anunciando cada uma das membros oficialmente, a galera tem ficado um pouco consternada com a idade, né? Já estamos na terceira membro e todas são adolescentes, inclusive a última, que foi a Chiquita, uma membro tailandesa, anunciada tem 13 anos. Então a galera ficou, gente, esse é o grupo mais jovem que a YG vai debutar e é um dos grupos mais jovens da história do K-pop ever, quando o assunto é line-up como um todo. Vamos falar um pouco disso? É problemático mesmo? O que que a gente acha? A gente vai fazer uma análise. Tem vídeos assim dessa natureza aqui no YouTube também que são bem legais, mas a gente vai propor aí mais coisa em cima desse tema. Já se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo, comenta o que que você acha sobre essa temática, passa esse vídeo adiante, ajuda muito a gente a crescer e chegar a 250k, que é a nossa nova meta. Sim, ajuda a gente a bater metas também nos nossos Instagrams, temos Instagrams pessoais, Instagram do canal, temos roxinho, temos TikToks pessoais e do canal, estamos em todo lugar dessa internet, é só você procurar. Antes de a gente começar a falar sobre o assunto do vídeo, vamos fazer um disclaimer aqui bem rapidinho. Nesse vídeo a gente vai falar sobre a administração das empresas quanto aos grupos. Então, os grupos que a gente vai citar aqui não tem culpa de nada, não tem culpa se por acaso a administração deles fez errado, eles não têm culpa de ter sido sexualizados cedo demais. Tudo bem? É muito importante a gente falar isso. A gente vai referenciar alguns idols e alguns grupos aqui, mas é sobre o tratamento que a empresa dá para essas pessoas e as escolhas de conceitos. Não tem nada a ver com nenhum idol que a gente vai citar aqui, ninguém tá culpabilizando essas pessoas. Demorou? Então bora. Então vamos relembrar o que aconteceu para ter gerado toda essa discussão. Há alguns dias atrás saiu o video review da Chiquita, uma das membros do Baby Monster, novo grupo da YG. O vídeo impressionou todo mundo, achou todo mundo chocado por duas coisas. Primeiro, a menina canta muito, o vocal dela é maravilhoso. Segundo, porque ela tem 13 anos de idade. Todo mundo sabia a idade dela, mas quando a gente viu lá escrito, lá no videozinho, 13 anos, chocou geral. E não só isso, né? Porque ela ainda tem um agravante. Já é muito complicado você ser um artista com essa idade, debutar com essa idade, mas ela ainda é estrangeira, ela é tailandesa. A gente sabe como o K-pop é cruel com idols estrangeiros. Vamos usar a Lisa do Blackpink como exemplo. Ela sofreu xenofobia durante anos na Coreia e ainda sofre. Mesmo sendo a membro mais popular internacionalmente, ela charteia moderadamente nos charts coreanos em comparação com as membros coreanas e sofre discriminação o tempo todo nas redes sociais. Melhorou de uns anos pra cá, mas quem é Blink raiz se lembra de tudo que ela viveu e a Lisa debutou com 19 anos. Imagina uma menina que pode estar sujeita a tudo isso com apenas 13 anos de idade. Então foi algo tão chocante que a internet nem conseguiu digerir o fato que a menina é super talentosa, porque ela manda muito, provavelmente vai ser uma das main vocals do grupo, com certeza. Mas assim, a galera mal conseguiu digerir isso e já ficou ali batendo na tecla da idade, que foi algo que realmente chocou todo mundo. Como a gente disse, tem outros vídeos com essa temática. O Dan, nosso amigo K-Dan, fez um vídeo há não muito tempo atrás falando sobre isso, né? Sobre a galera tá debutando tanta gente dessa idade, 13, 14 anos da indústria. E assim, a justaposição da hipocrisia das pessoas, né? Que falam que essa menina não pode debutar porque ela é jovem demais. Mas o Shohei, que vai entrar no NCT Japão provavelmente, tá muito velho por estar completando 27 anos esse ano. Não dá pra entender essa galera. Mas enfim, esse é o mundo que a gente vive, né? K-pop consegue problematizar absolutamente tudo. A galera começou a discutir bastante na internet, principalmente por causa disso. Como a
inúmeros casos, e não é só lá no K-pop não, tá, gente? É no Ocidente também. O Justin Bieber começou com 14 anos, muitas meninas da Disney começaram com 14 anos. O Michael Jackson começou aos 5 no Jackson 5, cantando ali e arrastando audiências gigantescas, né? As primeiras boy bands, sei lá, os menudos que os nossos pais ouviam eram todos compostos por adolescentes. Só que a gente não está dizendo que isso é algo que não pode ocorrer. Só que não é o ideal, porque a gente vê o que acontece com a vida dessas pessoas lá na frente. A maioria delas... Se arrepende de ter debutado tão cedo. Isso aconteceu com a Boa, por exemplo, que é uma das pioneiras aí do K-pop. Com certeza a pessoa responsável por trazer o K-pop pra fora da Coreia. E a vida dela foi extremamente difícil por ter sido uma pessoa que tirou a SM da vala aos 13 anos. E foi uma das primeiras grandes ídolas da Coreia internacionalmente. Não foi muito fácil. Obviamente, hoje ela é uma mulher de 36 anos. Ela não se arrepende da escolha dela, porque ela criou uma carreira maravilhosa, né? Fez seu nome na indústria. Mas ela olhando pra trás, nem imagina como é que ela aguentou. Realmente foi Deus, sei lá, uma divindade, algo do universo, porque é muito difícil pra qualquer pessoa essa vida pública com escrutínio. Sei lá, uma pessoa de 40 anos pode sofrer com isso. Imagina uma pessoa de 13. Mas quando a gente olha também, vocês conseguem imaginar um K-pop sem o Jungkook? Sem o Taemin? Sem o Wonhyang? Sem a Boa? Ou até o mundo pop mesmo sem o Michael Jackson? Não dá, gente. A resposta não é proibir essas pessoas de debutarem cedo demais na indústria. Já que essas pessoas têm talento, né, a galera olha pra eles e fala, não, essas pessoas aqui precisam debutar, precisam estrear no mundo da música. O que nós, como adultos, temos que fazer nessa situação é pensar no time que vai estar lá pra apoiar essa pessoa. Precisamos de dar pra essas pessoas todos os aparatos que elas vão precisar pra viver, pra poder sobreviver crescendo no olhar público e na indústria da música. Quais são os aparatos que a gente vai fornecer? Qual que é a rede de apoio que vai ficar do lado desses jovens e adolescentes ao longo de uma vida pública? Vão ser pessoas realmente interessadas no bem-estar dessa criança, desse adolescente, que vão estar ali pra ajudar o tempo todo, visando o melhor interesse dessa pessoa? É isso que as empresas tinham que se atentar e pensar pra gente evitar casos como essas pessoas que crescem, assim, com vidas muito horríveis depois de terem estreado na indústria tão cedo. Inclusive, meu profissional de saúde mental da JYP já deu entrevistas em programas coreanos dizendo o tamanho do estresse que os idols passam na indústria. Cansaço mental, físico, alinhado a dietas extremas e restritivas que comprometem muito a saúde mental dessas pessoas, que são submetidas a pressões inimagináveis tão jovens. Vamos analisar um pouco agora, então, o K-pop, como que ele mudou ao longo dos anos. A gente tinha muitos conceitos no passado que hoje em dia não funcionam mais por milhares de motivos, como, por exemplo, a gente tinha muito conceito sexy, e esse tipo de conceito precisava de idols os mais velhos para poder incorporá-los. Hoje em dia, as discussões já são diferentes. Os adolescentes atuais que consomem K-pop não são os mesmos adolescentes de 10 anos atrás. Então os conceitos mudaram muito e por isso não tem mais a necessidade de que idols muito mais velhos debutem. Por exemplo, o conceito sexy hoje em dia já nem existe mais. Então os conceitos que a gente tem hoje, debutar pessoas mais jovens não influencia tanto. E uma coisa que pode ter agravado também essa diminuição da idade média dos grupos de K-pop é o nascimento abrupto da quarta geração, porque isso pode ter adiantado o debut de vários idols por causa daquela tentativa de repetir feitos conquistados por grupos que vieram da terceira geração e conquistaram o mundo inteiro. E foi de forma orgânica, então vários grupos podem ter nascido de forma abrupta para tentar conseguir chegar lá mais rápido. Só que assim, a gente olha na história do K-pop, até na quarta geração mesmo, antigamente, tem vários grupos que debutaram com pessoas super em idade apropriada pra isso. A gente olha, sei lá, a história antigamente do Girl Generation, as meninas estavam ali, elas eram obviamente bem jovens, mas a Maquinê já tinha 16 anos, as mais velhas já estavam completando 18 anos. Na própria SM mesmo, o Aespa é super elogiado dentro da quarta geração por ter debutado todas as meninas ali acima de 18 anos. O Blackpink fez isso também, o G-Idle fez isso também. Tem muitos grupos que fazem isso. Não tá tudo bem você debutar um ou outro pessoa ali menor de idade. Mas às vezes é melhor mesmo você debutar todo mundo ali pronto pra fazer qualquer tipo de conceito, pra encarar qualquer tipo de conceito. Mas a gente sabe que às vezes não é isso que vai acontecer. Vão ter grupos que vão debutar com idols muito mais jovens em vista dos idols mais velhos do grupo, como o caso do Red Velvet, como o caso do BTS e outros grupos também de outras gerações. Não tem tanto problema assim se a gente debuta pessoas com certas diferenças de idade. O problema é a gente dar conceitos que não cabem para os mais novos em épocas erradas.
Por exemplo, quando o BTS debutou, o Jungkook tinha 15 anos. Então o que, que eles conversavam com a galera? Era sobre escola, era sobre poder, era sobre pressão da sociedade, eram letras realmente que falavam sobre angústia adolescente e jovem adulta. Aí, quando eles resolveram fazer um shift maior na carreira e lançarem algo como Blood, Sweat and Tears, que era um conceito mais maduro, mais refinado, mais sexy, o Jungkook já tinha 19 anos, entendeu? Ele que era 5, 4, 3 anos mais novo que todo mundo, tava numa idade apropriada pra fazer aquele conceito. Eles não debutaram o Jungkook e logo depois deram o conceito Blood, Sweat and Tears pra ele fazer. Aí, a gente vê grupos que às vezes pisam na bola quando é esse assunto. Porque se você tem uma disparidade de idade entre as pessoas, não dá pra você ter grupo, sei lá, como o Enhypen fazendo o conceito de Fever com o Nick tendo 15 anos. Porque, tipo, não faz sentido um jovem adulto, um adolescente de 15 anos, dizendo que tá com febre, né, em cima de uma pessoa. Praticamente uma febre de tesão. Se pra você isso faz sentido, pra nós não faz muito. Tá bom, a gente às vezes pode só consumir sem problematizar, mas já que esse é um vídeo que a gente tá problematizando porque essa é a discussão, não nos parecia legal, a gente não teria dado uma música pra um grupo que tem uma pessoa de 15 a 6 anos na lineup. Um outro grupo que também não soube fazer isso muito bem é o Le Sserafim. A Anche, a mais nova do grupo, tem 15 anos e elas debutaram com Fearless, que é uma música que tinha uma pegada ali mais sexy, de uma menina falando que ela é muito destemida. Tinha até na coreografia passos mais sexy, tanto que esse passo não foi nem replicado no stage por conta da idade da Makine. Não faz sentido, não é apropriado pra Anche tá cantando aquela música, aquela letra. Agora, Anti-Fragile já é completamente diferente, uma música que fala sobre o empoderamento feminino, mulheres poderosas e tal, e uma menina de 15 anos cantar sobre isso, já tá tudo bem, já tá tudo ok, porque a gente já tem essas discussões atualmente, pessoas muito jovens atualmente na nossa sociedade conversam sobre o empoderamento feminino, então tá tudo certo. É, eu acho que sim, tem momentos e momentos, e a gente pode esperar um momento que esse shift vai acontecer. Já que a gente tá falando de hype aqui, a gente pode também citar um grupo que tá fazendo isso muito bem, mas que a princípio foi muito criticado, que é o New Jeans. Então, assim, as meninas a princípio foram extremamente criticadas por terem várias pessoas super jovens na lineup, inclusive a Makine Rin, que debutou 3 meses depois de completar 14 anos de idade. Só que, assim, agora que a gente já tem o quê? 6 meses de New Jeans, 5 músicas e tal, vários MVs, 6 músicas na verdade, a gente tá vendo que o conceito delas é extremamente apropriado para a idade delas. Tanto uma menina de 18 anos, que é o caso das mais velhas, quanto uma menina de 14, que é o caso das mais novas, podem cantar as músicas que elas cantam, porque elas usam roupas que não as sexualizam. Elas falam sobre o quê? Primeiras crushes, primeiras experiências, tarde com os amigos, um garoto que gosta de mim, eu não sei se eu gosto dele, ou se eu gosto dele, eu não sei se ele gosta de mim, eu quero saber se essa confirmação é real, eu quero a atenção das pessoas que eu me importo. Então a galera tá vendo esse lado nostálgico e aprovando isso, porque não deixa ninguém desconfortável. Então por isso que a gente vê gente da nossa idade gostando de adolescentes e das músicas delas, porque todo mundo se identifica com um conceito tipo esse. De novo, gente, vamos continuar com o disclaimer. Não estamos colocando New Jeans contra outros grupos. Nosso papo não é esse. O maquininha do grupo não tem poder sobre qual música, qual roupa que ele vai usar. Vamos aprender a fazer sinapse, hein? Só que quando a gente vai analisar o New Jeans, elas têm alguns pontos favoráveis que, infelizmente, o Baby Monster não tem. Por exemplo, tirando a Rein, as meninas ou já tinham atingido a maioridade ou estavam muito próximas de atingi-la. A Rein, ao contrário da Chiquita, é coreana, o que bem ou mal ajuda no acolhimento com os coreanos, que nunca hesitaram em demonstrar seu favoritismo a membros do próprio país. É uma proteção que, muito provavelmente, a Chiquita não vai ter. E o New Jeans conseguiu provar que o conceito delas iria acomodar a idade de todas. O problema todo do Baby Monster é que a galera se preocupa porque a YG nunca debutou um grupo tão jovem. Geralmente os conceitos dos grupos da YG são mais maduros. Por exemplo, 21 cantava sobre relacionamentos abusivos. Os idols que debutavam na YG já eram mais velhos. Como a Nath falou, todas as Blackpink debutaram maior de idade. Então a galera tá preocupada com que tipo de conceito eles vão dar pras Baby Monster, por eles não terem no histórico grupos tão jovens quanto elas pra gente poder comparar. E a linha editorial que a gente tem visto do Bemon até agora preocupa um pouco também, porque assim, elas ainda não tem música oficial, não debutaram nem data nem nada, mas a gente tá vendo os review videos e elas têm feito covers de músicas de intérpretes maduros, R&B antigo, que falam sobre traição, amor não correspondido, umas coisas um pouco mais pesadas, enquanto a gente vê grupos como o New Jeans, que seguiram uma linha editorial que representa a idade de todas. Então assim, pode ser que sejam apenas músicas que elas estão interpretando pra mostrar o talento delas pra massa, pode ser, e na hora que elas debutarem não tem nada a ver, sim. Só que ainda assim, se esse é um prelúdio do que está por vir,
preocupa um pouco. E a gente lembra, né, gente? Há um tempo atrás saíram vários artigos na internet que citavam uma Blackpink dependência por parte da YG, né? Que a YG tava muito dependente de um grupo só, muito mais dependente do que qualquer empresa deveria se dar ao luxo de ficar. E isso foi criando um certo desconforto na empresa, né? E as especialistas apontavam que a única forma de tirar essa Blackpink dependência da YG era promovendo uma turnê mundial do Big Bang, que é um dos maiores grupos da empresa, ou debutando um grupo novo. Bom, dado o fato de que, tipo assim, o The Sang, o T.O.P. e o Taeyang saíram da YG e atualmente estão em contrato pra ver se renovam com o D-Dragon, uma turnê do Big Bang tá fora de questão. Exatamente. E eles têm que levar em consideração que eles acabaram de perder o Icon inteiro também. Então, a YG está perdendo seus artistas. Teve também rumores de que as meninas do Blackpink não iriam renovar, iriam assinar com a Black Label. Então, fica muito claro pra todos nós que o Baby Monster não estava preparado pra debutar agora, não estava programado para debutar agora. Talvez lá em 2024, no início de 2024, onde a Chiquita já ia ter os seus 15 anos, as meninas já iam estar se aproximando dos seus 18 e estaria mais aproximado com o que o YG está acostumado a trabalhar. Mas deu pra ver que realmente o que aconteceu foi uma forçada aí. Vamos apressar porque a gente precisa se garantir com outro commodity caso a gente perca o nosso maior produto, que no caso é o Blackpink. Há muita discussão sobre se elas vão renovar ou não. Provavelmente elas vão continuar ali dentro da YG Umbrella, né? Do guarda-chuva da YG, mas ainda não é nada confirmado. Existem várias empresas sondando e querendo as meninas como deve ser. Mas assim, igual a gente falou, a gente tem que pensar com a cabeça racional. O debut existe, gente. Ele vai acontecer. Não tem como você fazer nada pra parar. O Baby Monsters vai sair e a Chiquita vai ter 3 pra 14 anos. Ela já faz 14 anos agora, nessas próximas 2 semanas. Provavelmente ela vai debutar tal qual a Rin. Mas sim, é um grupo infinitamente mais jovem, porque ao que tudo indica, só vamos ter uma membro maior de idade. Então assim, o que a gente tem que fazer agora é ter olhos vigilantes. Será que a YG vai estar realmente dando aparato pra essas meninas? E se você for fã e stan desse grupo, tem que cobrar, entendeu? Não é boicotar. Não, porque boicotar nada não vai funcionar, não vai adiantar de nada. Não adianta. Cobrar que as medidas cabíveis para a saúde mental, física e integridade dessas meninas sejam cumpridas, entendeu? Os requerimentos têm que ser cumpridos, já que eles optaram por debutar crianças. A JYP, inclusive, viralizou uns tempos atrás, mostrando que eles tinham todo um aparato psicológico de terapia para os seus artistas, seus idols, que é muito importante, principalmente para idols tão jovens quanto as meninas do Baby Monster. Então, assim, a Balenciaga já mostrou pra gente que com criança não se brinca, e é bom a YG ter muito cuidado com as meninas e com um time que vai colocar pra trabalhar com elas, porque isso é essencial. Então é isso, gente. Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo, vai seguir a gente nas redes sociais. Comenta a opinião de vocês, que a gente quer saber. E é isso. Um beijo. Tchau.